Vamos lá, cambada. Mais um videozinho aí se iniciando no canal, tá? O que a gente tem aqui hoje? City. Eu já venho pegando alguns problemas de barulho de pino, né? Então o cliente me liga, fala, Felipe, meu carro tá com barulho de grilado. Qual seria esse barulho? É barulho de batida de pino, tá? Então você leva na oficina aqui, outra ali, é combustível, e troca combustível, e aditivo combustível. E não adianta. E entra com o aparelho, e ajusta, e faz ajuste AF, não adianta, tá bom? Então vou mostrar para vocês aqui qual o problema que está acontecendo com esses carrinhos, tá? Com esse motorzinho aqui, tá bom? De grilado, de pino, combustível, o que tem que ser verificado, se é vela, se é bico, tá? Então fica até o final aí desse vídeo, acompanhe o processo e eu vou mostrar para vocês. Para você que está chegando agora, meu nome é Felipe, trabalhei na Honda durante 9 anos, pouquinho que eu sei, eu venho aqui e passo para vocês. Continuo trabalhando com Honda, tá? Total aí de trabalhando na Honda e aqui fora, a gente já está chegando já, beirando os 12 anos aí, né? Então, a única coisa que eu peço para vocês aqui nesse canal, like, se inscreve no canal e enche o comentário. Toda segunda-feira a gente faz live, tirando dúvida, tá bom? Então vou mostrar para vocês aqui qual o motorzinho que a gente está falando, tá? Esse motorzinho aqui, ó, a gente está tendo muito problema de grilado, né? O que acontece, Felipe? Entra com o aparelho, o que apresenta no aparelho? Existem alguns casos que não apresenta nada no aparelho, tá bom? A gente entra com o aparelho ali e não tem DTC. Porém, se você entrar nas falhas, você vai ver que tem alguns cilindros com falha. Mas o que seria isso, Felipe? Bobina? Vela? Bico? Fica até o final que a gente vai desvendar esse probleminha aqui, tá bom? Para vocês que são rondeiro e rondeira de plantão. Vamos embora, galera. Vamos começar a trabalhar aqui. Vamos lá, cambada. Aqui, ó, a gente já tirou, ó, olha como é que tá ali o estado, tá? Olha aí, ó. Então a gente vai fazer essa limpeza, descarbonização, tá bom? E vamos tirar os bicos, porque a gente está tendo problema com esses bicos. E vamos botar na máquina para bater, vamos verificar velas também, tá? Vamos lá, galera, ó, colocamos os bicos aqui para bater, tá? Estamos fazendo um teste nele. Por quê? Esse problema de grilado que a gente está tendo é decorrente dos bicos, tá? E velas também, tá bom? Mas por que acontece isso, Felipe? Porque quando você entra com a gasolina ruim, tá? Ele acaba sujando o bico. E aí que começa a acontecer nesses carrinhos? Falsa combustão, tá? Então detecta no scanner a falsa combustão. Então o que tem que ser feito aqui? Analisar os bicos, ver se estão tudo corretinho, fazer a limpeza deles, tá? Verificar as velas também, se as velas estiverem avermelhadas, já no tempo, faça a troca, tá bom? Então vamos lá, que a gente vai começar a montar. Vamos lá, galera, feita a limpeza do bico, limpamos também aqui, ó, tá? A admissão do carro, e olha as velas do carro aqui, como é que tá, ó. Quando ela fica assim, ó, avermelhada, deixa eu focar aqui, isso, tá vendo, ó? Já chegou o tempo da troca, tá? Então a gente vai entrar com a vela NGK, tá bom? Que é a que fabrica para Honda. A gente vai fazer essa troca aí. E vamos começar a montar o carro aí do cliente. Vamos fazer limpeza também aqui no coletor, que olha como é que tá isso aqui, ó. Ó, muito sujo, tá? Limpeza do TBI também a gente vai fazer desse carro, olha como é que tá, ó. Então a gente vai ter que vir descarbonizando isso tudo, tá bom? Então se o carro tá grilando, ó, tá vendo, ó? Tem que vir fazendo toda essa limpeza, tá? Vamos embora.
Vamos lá, cambada. Finalizamos aqui, tá? O trabalho do Honda City. Carro, como eu falei para vocês no início do vídeo, veio com barulho no motor, grilando, tá? O que foi feito aqui no carro? O que vocês têm que fazer no seu carro quando der esse problema, tá? De barulho, de pino batendo. Muito cuidado com o posto de gasolina que você coloca. Tá? Por quê? Às vezes, você vai trocar o posto de gasolina, vai trocar a gasolina, vai ficar bom, tá? Vai ficar show. Mas às vezes você vai ter que fazer esse tipo de serviço aqui, que é tirar os bicos, botar na máquina para limpar o bico, fazer os testes e verificar as velas, tá bom? Então, muito cuidado com o combustível que vocês colocam. Às vezes vocês colocam até um combustível num posto de bandeira e o combustível está adulterado, tá? E vai vir dar esse problema. O álcool também, com o tempo, dá esse problema de bico, velas. O álcool detona também a bomba de combustível, tá? Então, galera, esse videozinho rapidinho para vocês ficarem atentos. E se pegar esse problema, já sabe o que é, né? Bico injetor e vela, tá bom? Existem casos que vai acender a luz da injeção e aí vai te dar uma falsa combustão, ele vai pegar também a sonda lambda, tá? Esse caso aqui não, ele estava com grilado, mas não estava tão alto. Já peguei alguns aqui com a luz acesa e um grilado muito alto, uma batida de pino muito alta, tá? Mas como o cliente aqui adquiriu o carro agora, ele está com o ouvido mais sensível, então ele escutou que, opa, tem um barulhinho diferente aqui no motor. E trouxe aí, ele já tinha ido em 2 oficinas, né? Passaram o scan e tal. Não resolveram, porque o scan não vai adiantar, tá? Então, bateu o pino, barulhinho, pode fazer, revisar bico injetor e velas, tá bom? Nesse vídeo também, galera, eu vou deixar os links de algumas peças que vocês me pediram do Mercado Livre, tá? De lojas que eu já compro, tá bom? Então vou deixar na descrição link de alguns materiais que a gente compra. Tensionador, óleo, filtro, pra galera aí que quer comprar o seu material. A única coisa que eu peço nesse canal, larga aquele like, se inscreve no canal e enche de comentário. Tchau, galera. Forte abraço e até o próximo vídeo.